Estarem aqui, tá? É a final do campeonato capixaba, a primeira vez em Barra de São Francisco, a final, né? Galera, tá começando o CCVL, a última etapa do campeonato capixaba de voo livre, aqui em Barra de São Francisco. Daqui a pouco a galera tá decolando, provinha bacana hoje. Vai ser bem bom aí, vamos ver quem é que leva esse campeonato de 2023. A disputa tá boa, a galera tá ali do Serial e do Open brigando ponto a ponto, apesar que o Manel já tá bem na dianteira, mas os caras não vão deixar passar não, vão ficar na cola dele. Isso aí. Fala galera, mais um ano aqui em Barra de São Francisco, final do CCVL 2023. Tentando defender o título, mas eu acho que vai ser difícil esse ano, hein? Manuel tá voando muito e ele liderou bastante aí, eu acho que esse ano vai dar Manuel. Mas vamos brigar, pelo menos aí entre os três a gente vai tentar ficar. Valeu? Estamos aí na expectativa, previsão prometendo pra Barra, vamos começar essa etapa aí, tentar fazer bons gols aí, bons voos. Fala pessoal, beleza? Eu sou o Gustavo, sou da organização do evento aqui, da final do Campeonato Capixaba. O pessoal compareceu em peso, tá animado, a condição tá ajudando. A gente espera aí 3 dias de prova, espera voar bastante, todo mundo embora satisfeito no final do campeonato. Valeu! Meu nome é Rui, vim de Montes Claros, norte de Minas, e já é o terceiro ano que eu venho voar aqui no Espírito Santo e galera muito top, esperamos fazer um bom campeonato aí. Davi Calango aqui, Venda Nova, Brejetuba, primeira vez aqui em Barra de São Francisco, espero uma condição top pra gente voar, valeu, boa sorte a todo mundo aí na competição. Fala galera, primeira vez aqui em Barra de São Francisco, sou o Léo lá de Venda Nova, o lugar é maneiro, potencial de voo gigante, acesso fácil na rampa, vem pra cá conhecer. Me chamo Bruno Mazei, sou atleta de Hike and Fly, sou do sítio de voo lá de Alfredo Chaves, minha segunda vez aqui em Barra de São Francisco, na vez anterior também disputando uma etapa do Campeonato Capixaba e subindo a rampa todos os dias no hike, treinando para Transcapixaba, que vai acontecer daqui a uns 40 dias e super animado, vamos para cima, bora! Fala galera, meu nome é Rogério Vaz, sou de Colatina, tenho 51 anos de idade. Estamos aí em Barra de São Francisco para a última etapa do estadual. A condição está bombando. Vamos que vamos. Vamos ver o que vai dar o campeonato. Vamos para cima. Meu nome é Honey. É expectativa muito alta aqui. Barra de São Francisco é maravilhoso de voar. Olha esse céu aí. Vamos voar tudo.
poxa, a final foi assim, emocionante, porque o Ruizinho tava junto, né? A gente veio acelerando tudo no final, eu acho que eu cruzei um pouco na frente dele. E foi bacana. E a gente sofreu muito na penúltima perna, né? Que era para poder fazer o último pilão em Paulista. Tava contra vento e a gente foi voando baixo, sem subir muito, porque senão derivava muito para trás. Fomos vencendo. A hora que batemos lá foi só voltar para trás ligeiro. Foi muito interessante. Deu boa. Hoje deu boa. Foi bem ralado o início ali, foi bem judiado. Atrasei muito no start. Vi a galera na frente, abriram mais de 5 km na frente, já voltando. Mas quando chegou em cima da rampa, parece que o pessoal, o pelotão se reuniu ali de novo. E ali teve uma bomba, batemos e fomos embora. Depois miou de novo a condição. Quando chegou na cidade, o sol abriu. E aí foi pra frente fazer o gol. Condição muito, muito boa, voaceira. Estamos aqui no gol, já chegou uma galera. Tem um pouco de gente insistindo ali ainda. E é isso aí, teve bom hoje. E aí galera, provão hoje. A comissão de prova acho que acertou bem na rota de prova, no time também de start e tudo. Foi top, cara. Bairro São Francisco mostrando o potencial aí. Foi um espetáculo de prova, primeira vez voando em Bairro São Francisco, rodando o campeonato pelo segundo ano seguido. Deu tudo certo, graças a Deus. A condição arredondou no meio do caminho, foi tudo em paz, graças a Deus.